esse ano. Graças a Deus, começamos o ano com o pé direito. O ano passado eu sofri o ano inteiro devido a alguns problemas pessoais. Meu corpo não tava. Eu tava lutando contra eu mesmo, minha cabeça. A gente ainda tem um longo trabalho pela frente. Queria agradecer todo mundo que manteve sempre as boas frases, sempre me incentivando. Comecei o ano com uma equipe nova, começamos liderando o campeonato, que era o nosso objetivo. Próximo final de semana tem o Brasileiro de Motocross, então espero começar bem lá também. E se Deus quiser aí fazer um bom ano, tentar o tri no Arena Cross e o primeiro título no Brasileiro de Motocross. Valeu!